Fala pessoal, beleza pura? No vídeo de hoje a gente vai trazer um degradê alto, um degradê bem espalhado, né? Para você praticar no seu dia a dia, beleza? E na parte de cima a gente vai fazer um pente corrido no topo. Então, se liga nessa aula aí até os detalhes por detalhes, que eu tenho certeza que você vai melhorar bastante o seu conteúdo aí. Show? A gente começa esse corte, esse degradê, passando a nossa máquina 2. Observa que eu passei ela bem alta ali, quase ali na recessão média ali. Chegando bem próximo ali do ápice da lateral ali, aquele ponto de equilíbrio ali na lateral, bem alta mesmo. Show? Agora eu venho com a minha máquina 1. A nossa marcação da máquina 1 é um movimento de raspagem e tirando em C. Então, para a gente não deixar um degrau muito gritante nesse cabelo. Então, isso facilita na hora de tirar esse degrau. É um erro comum, às vezes, a pessoa que está começando qualquer tipo de degradê, é fazer essa marcação muito gritante, muito forte. Então, uma dica interessante é você fazer o movimento em C, que você vai conseguir tirar ele tranquilo, essa marcação. É esse movimento aí, tá vendo? Ó, que você vai chegar até na marca, você faz de momento de raspagem, quando chega na marca, você sai. Isso é bem legal mesmo. Então, olha só, você vê uma marca, mas você não vê um dente, né? Você vê até um meio sombreadinho, porque é o movimento que fez isso. Agora, eu venho com a minha máquina 05. Observou ali que eu faço um movimento semelhante? Então, é um movimento. A gente faz uma marquinha e já vem tirando ela. Um movimento um pouquinho diferente. Digamos que seria um movimento em C mais aberto. O que que a gente vai fazer? Qual é a proposta do degradê que eu ensino? É trazer uma graduação ali, descendo da máquina 1 para baixo. É como se você estivesse fazendo um disfarçado ou um degradê de cima para baixo, da marca da máquina 1 para baixo. Então eu venho ali com a minha máquina 05, então eu venho trabalhando ela ali ponto a ponto, não chego até a marcação da máquina 1. Eu respeito esse detalhe aí, deixando ali um dedo ali até a máquina 1. Ah, gente, mas por que eu deixo toda essa área clara aí? Isso o aluno não vai se perder? Então, essa área clara a gente deixa porque a gente tem uma margem de erro legal, né? Às vezes o aluno ele fica muito garrado ali numa marcação gritante e é muito importante você trazer um degradê que não tenha uma linha, uma marca. Então, uma forma de fazer esse degradê sem marca, sem deixar a linha pesada, é você trazer essa graduação, trazer esse degradê de cima para baixo. Da marca da máquina 1 para baixo, a gente trabalha nossa máquina meio. Depois eu venho com a minha zero alto, agora eu estou passando aí. E agora eu venho com a minha máquina zero. Tá vendo ali? Ó, eu passei a máquina zero alto, já preparei. Agora eu vou trabalhar com a minha zero intermediária ali. Ó, tá vendo? Para tirar esse ressaltozinho que fica entre a máquina zero alta e a máquina zero. Show? Então você usou ali a máquina zero alta, máquina zero intermediária e máquina zero. Então, quando eu falo máquina, gente, é a regulagem de pente ali. No caso ali da máquina zero, quando a gente chama a máquina zero, é porque ela não está com pente, então automaticamente o nosso. A forma de chamar é isso mesmo. Show? Beleza pura. Espero que você esteja entendendo, né, todo esse detalhe do degradê que eu trago. Show? Um detalhe muito importante você pode fazer no seu dia a dia é fazer dessa forma que eu estou fazendo aí. Tirando já todos os detalhezinhos, deixando bem limpo toda essa área.
Você fazendo isso, você já deixa já um trabalho, um caminho, um meio caminho andado, entendeu? Olha só, na mesma pegada que eu passo a minha máquina zero alta, eu passo a zero embaixo e depois eu venho com a zero intermediária e quebro. Então você consegue. Em alguns cabelos não precisa nem dessa zero intermediária. Você pode já vir direto fazendo um movimento correto. Você consegue já fazer direto da zero para zero alta sem deixar nenhum tipo de marca. Isso é bem legal. Um degradê sem marca da zero, ele facilita muito para você que começa na profissão, para você que está inseguro na hora de começar a profissão. Para uma pessoa que já faz o degradê bem bacana, bem limpo, mudar essa forma, não sei se compensa, né? Não sei se é legal. Por quê? Porque toda vez que você muda uma forma de fazer um degradê, você volta algumas casinhas atrás, né? Todas as vezes que você vai querer aprender uma técnica nova, você entra como aprendiz, então automaticamente você vai ter dificuldade. Coordenação motora, quando vai, por exemplo, começar a tocar você toca um determinado instrumento, aí você muda esse instrumento, um violão, você começa a tocar um teclado. Por mais que você conheça de alguns acordes, algumas notas, mas você vai ser iniciante de novo, então daí a dificuldade. Então, o que eu aconselho é se especialize numa forma de fazer o seu degradê. De todos os as coisas na barbearia, uma coisa que é mais democrático na barbearia, na área dos cortes de cabelo, é o degradê. Porque se você busca no Google aí na internet, você vai encontrar trocentos jeitos de fazer ele de forma diferente. Então, qual é a melhor forma? Essa é a resposta que ninguém tem. Eu tenho ela. Qual é a melhor forma? A melhor forma não é a que eu estou fazendo. A melhor forma é a forma que você faz melhor. Aquilo que você consegue fazer melhor. Então, por que então eu assistir você e mudar meu jeito? Cara, se você não está satisfeito, aí você muda. É isso aí. Você tem que estar satisfeito com o seu que você está fazendo. Show? O que eu estou fazendo ali agora? Eu venho com a minha máquina 1,5 alta e 1,5 baixa, né? Então eu venho limpando ali, tirando ali aquele degrau. Eu venho já quebrando bastante esse degrau. Lembra que eu falei com vocês? A proposta aqui é um degradê alto, né? Então eu quero espalhar o máximo possível esse degradê, porque na parte de cima ali a gente vai cortar bem baixo mesmo, na altura da máquina 6. Nosso cliente não gosta de passar máquina na parte do topo, mas a gente vai trazer ali, né, um pente corrido bem rentinho, e vocês vão ver que vai ficar bem correto, bem legal ali. Então é mais fácil que vocês pensam, né, o tal do pente corrido, mas é preciso praticar que você vai conseguir. Show de bola. Venho agora com um pente 1,5. No nosso pente 1,5 a gente trabalha 1,5, não, um alta. Eu sempre confundo, é bom frisar, eu sempre confundo esse pente 1,5, porque na nossa época não tinha o pente 1,5, a gente chamava o pente um alto de 1,5, né? A gente tá trabalhando nosso pente um alto e um baixo, já pulindo aquela marquinha ali que ficou ali da máquina 2 para a máquina 1. Então a gente vai trabalhando pontualmente ali, deixando bem espalhadinho, né? Bem, bem pontual. Talvez agora é o momento que muita gente para nesse corte, né? E olha, acha que está razoável e beleza. Se você quer evoluir na sua profissão, se você quer ter um salto realmente de qualidade, observe o que eu faço nessa sequência. Que é o quê? Tirar todos os detalhezinhos que polui o seu degradê. Quando a gente fala um degradê limpo, a gente está tentando dizer o quê? Que ele não tem marca, ele
ter o mínimo de sombra possível, apesar de que às vezes é impossível tirar todas as sombras devido à superfície ali do couro cabeludo do cliente ali. Então, há lugares que tem mais uma densidade maior de cabelo, de fio de cabelo, que tem um tom maior, mais escuro, mas tente de tudo quanto é forma deixar esse degradê mais limpo possível, deixando, dando uma coloração nele mais acinzentada, como vocês estão vendo aí, tá vendo? Bem mais espalhada. É uma parte clara na parte de baixo. A gente não navalhou esse cabelo, a gente passou a máquina zero. Nosso cliente não gosta de passar navalha na parte de baixo e vem subindo nesse degradê bem alto aí, show? Seria talvez um high fade, mas vai muito da interpretação de cada um aí, porque há sempre essa dúvida de qual altura é um high fade, qual altura é um mid fade, qual altura que é um low fade, né? Então tem sempre algumas controvérsias nessa história aí. O importante não é saber falar o corte, o importante é você saber fazer ele. Isso realmente é o que vai trazer cliente para sua barbearia. É que vai trazer o que vai te dar o pão de cada dia, beleza? Então agora eu venho com a minha máquina de acabamento. A gente trabalhou a máquina de acabamento ali no pezinho. Por que a gente está trabalhando a máquina de acabamento ali? Quando você trabalha a máquina de acabamento, mesmo que você não vai navalhar esse cabelo, na região do pezinho, ali, em vez de você fazer o pezinho, você faz um mini navalhado. Ou seja, na hora de você raspar ali o pezinho, você vem ali só dando aquela limpeza ali no pescoço do cliente. Isso dá um acabamento melhor, muito melhor que você fazer aquele pezinho apagado ali. Esse pezinho apagado, ele não acrescenta nada, pelo contrário, ele polui o seu degradê. Então, fica a dica aí. E pro cliente, cara, acredite se quiser, não altera nada. Porque ele não visualiza, não consegue visualizar. Então, beleza? Agora a gente vai pro topo. A gente vai fazer um pente corrido nesse topo, né? Uma coisa que eu coloquei bastante no nosso canal, né? Esse tipo de pente corrido. Você que é novo no nosso canal, você que não é inscrito no canal, se inscreve no canal, que a gente tem colocado muito conteúdo. Se inscreve para você não perder conteúdo que a gente traz aqui de forma diária. Então, se inscrever e ativar a notificação é muito importante para você receber todos os conteúdos deste canal como notificação aí do YouTube, beleza? Para você que é novo, para você que nunca viu ou viu pouco esse conteúdo, eu utilizo no pente corrido no topo o mecha, a mecha e elevação. Basicamente o mecha, a mecha, tá vendo ali? Eu fiz no centro da cabeça, eu fiz ali uma mecha guia, estabeleci minha altura, uma altura que a gente queria, e venho fazendo de um lado do outro. O nosso cliente, ele tem ali um cabelo um pouco mais ralo ali nas entradas, na parte da coroa, mas ele gosta de cortar esse cabelo bem baixo, que é mais prático no dia a dia, né? Nosso parceiro usa muito capacete e tal, então é mais prático ele usar esse cabelo bem baixo aí. Então é muito importante você entender o perfil do seu cliente. Não adianta você tentar fazer um topete em quem quer passar uma máquina 2, 3 no cabelo, né? Então é importante você seguir também o gosto do seu cliente, que é o que realmente vai fazer você conquistar a sua clientela. Beleza, puro? Fiz de um lado, fiz do outro agora, o pente corrido no topo. Dando ali um capricho nessa área. Agora eu venho fazendo a conexão desse pente corrido ali, né? A gente vai conectar topo com lateral. E agora sim eu utilizo mais um pente corrido por elevação. Basicamente você vai colar ali o pente ali e vai elevando e graduando esse pente. E aí você vai tirando esse degrau com a tesoura fio laser. Eu gosto muito da tesoura fio laser 7 polegadas, né? Para você que sempre faz essas perguntas. Então já é uma resposta a uma futura pergunta que você queira fazer nesse sentido. Eu utilizo a tesoura
fio laser 7 polegadas. Por que eu utilizo a tesoura fio laser 7 polegadas para pente corrido? Você observou que alguns YouTubers que fazem muito pente corrido, por exemplo, como Farley, como mais quem? Basicamente é ele, né, que é o mais referência no pente corrido aí. Ele sempre utiliza também uma tesoura grande. Por que que nós fazemos isso? A tesoura maior, ela te dá uma estrutura para você fazer o pente corrido e não fraquejar. Como é que eu posso dizer? Depois que você consegue controlar ela, o tamanho dela, o peso dela, porque se você estiver acostumado com uma de 5 polegadas, você vai sentir uma diferença muito grande. Mas depois que você está equilibrando ela bem no, no, na mão, com o peso dela e tal, você vai sentir ali muito mais confiança na hora de fazer o seu pente corrido. Então pega essa visão aí, fica essa dica aí. E o fio laser e não fio da vara. O fio laser, ele segura melhor o cabelo. Ele tem um corte mais preciso. O fio navalha, muitas das vezes, se ele não tiver muito amolado mesmo, se não for literalmente uma navalha, tende a escorregar um pouco esse cabelo, dependendo do volume que você estiver fazendo no pente corrido. Então eu gosto do fio laser. É eu que gosto do fio laser. Se você não gosta, meu parceiro, não tem problema, pode utilizar o fio navalha. O importante é executar a técnica do pente corrido de forma correta. Beleza? Não se ofenda. Pelo amor de Deus. Show de bola? Então, fazendo ali agora ali, ó, a parte da conexão, olha só. Basicamente é esse processo o tempo todo para conectar topo com lateral. Eu já cortei o topo, então eu já faço a conexão. Cortei o topo, passei a máquina no degradê, agora eu só tenho aquele dente para tirar e conectar ali aquela parte ali. Essa parte é uma parte que a gente vai vir depois com uma tesourinha dentada, dando um polimento na área do degradê, para ficar bem limpo, bem bacana esse corte. Que é um corte para dia a dia, gente. É um corte funcional. Ninguém que está fazendo um corte de cabelo para exibir num workshop, para exibir num curso prático, sei lá, no Instagram, fazer aquela foto bonita e tal. Isso é um corte padrão que vai aparecer muitos e muitos e muitas vezes na sua barbearia. Não interessa o local onde ela esteja, seja não periferia, interior ou grandes centros. Vai aparecer pessoas querendo cortar um cabelo bem baixo, todo na tesoura. Pode ter certeza. Em 25 anos de profissão, eu já vi diversas e diversas vezes a pessoa chegando na barbearia e exigindo, pedindo, né, que corte o cabelo dele todo na tesoura ou o topo na tesoura, só a lateral na máquina. Então, como é que você vai cortar um cabelo desse aí, da altura que eu cortei, da altura de uma máquina 6, com a tesoura, pegando nos dedos ali, fazendo uma mecha guia, tal, fazendo ali um mecha-mecha no topo? Não fica bom. Se você tentar fazer isso, você vai fazer, mas vai ficar um monte de dente. Você não vai conseguir aferir 100%, o cabelo não vai ficar limpinho. Então, a melhor forma é o pente corrido nesses casos. Porém, se você tem essa habilidade para cortar no dedo, não tem problema. O importante é o resultado ficar bom, beleza? Agora eu faço ali agora um polimento. Observa que ali a parte da coroa tá bem mais claro por causa, né, como te falei, é uma região mais rala no cabelo dele. E o legal ali, você pega ali a tesoura dentada e sair ali tirando, pulindo aquela região mais escura, espalhando melhor, deixando ela mais acinzentada. Isso vai dar um efeito legal, esfumaçado, né, no degradê ali, levando em consideração que é um degradê alto, é um degradê espalhado, quase militar, né, mais espalhadão. Mas é um cabelo que tem muita procura na barbearia. Show? Finalizando ali o cabelo da parte de cima, né, o corte de cabelo, eu venho ali dando um capricho naquela barba ali.
pra gente fazer o pezinho, né? Cara, mesmo que o seu cliente não for fazer a barba, eu sempre dou essa dica de utilizar, né? De fazer ali um. Você tá ali já naquela região, você já tá fazendo a parte ali da lateral que você vai fazer o pezinho. Traz esse pezinho até embaixo. O nome que eu dou isso é agregar valor ao seu serviço, beleza? E às vezes você consegue mostrar ao seu cliente que o que você entrega para ele, nenhum outro barbeiro vai entregar. Não só na qualidade, como na quantidade. Ah, então se eu for fazer cabelo e barba para o preço de um cabelo? Não. Cara, olha só. Eu fiz até ali. Se eu paro aí, ficava sujo. O cliente poderia sair assim, poxa, porque o cara deu uma raspadinha aqui. Então, se você dá esse acabamentozinho aí, ó, pronto. Rápido, coisa rápida. Você só desceu e pá. O cliente vai embora satisfeito porque você adiantou a vida dele. Nem sempre o cara tem o dinheiro para fazer o cabelo e barba. E muitos dos clientes que fazem isso acaba fazendo no futuro um cabelo e barba com você porque gostou tanto que ficou tão certinho que ele resolve fazer o cabelo e barba. Beleza pura? Estamos terminando a aula. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo. Esse é um conteúdo para o dia a dia, mas um conteúdo que eu tenho certeza que vai ajudar, né, nesse conteúdo. Mateusão aí no fundo aí, nosso parceiro, tá sempre filmando aí, ajudando nós aí. Tem outro parceiro também que filma. Beleza? E aí, esse é o final, tá vendo? Deu ali. Nesse caso, eu fiz a barba dele ali na parte de baixo, dei um capricho. Um corte do dia a dia, o degradê bem espalhadinho. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal para você não perder conteúdo. E um abraço e até a próxima. Valeu!